O final de semana promete ser um dos mais movimentados no cenário político. Quem nos traz as informações é a jornalista Zulmara Colucci, que toda quinta-feira apresenta o quadro Fatos Políticos. Zulmara. O deputado Afonso Rã, do Partido Progressista, vai abrir a votação do processo de impeachment da presidente Dilma Rousseff. Será no domingo a partir das três horas da tarde. A sessão que vai votar o impedimento da presidente começa já nesta sexta-feira às 8 horas e 50 minutos. Segue no sábado, mas o ponto alto será no domingo quando a votação nominal começa. De sexta até sábado poderão se manifestar os autores do processo a defesa da presidente Dilma, líderes partidários e também todos os deputados. Bom, Zumar, a gente precisa entender também se existe diferença no rito adotado pela Câmara, neste atual, em relação àquele que foi adotado no impeachment do ex-presidente Collor. Thaís, existe sim muita diferença. A diferença é que a mesa diretora da Câmara uh, decidiu fazer a votação por Estado e começará pelo Rio Grande do Sul. A ordem de chamada será alfabética. No impeachment de Collor, quando Ibsen Pinheiro conduziu a sessão, o único critério utilizado foi a ordem alfabética. Na visão do atual presidente da Câmara, Eduardo Cunha... Organizar a chamada por estados permitirá que a sociedade acompanhe o voto dos parlamentares de forma mais organizada. Cada deputado terá três segundos para votar e o processo deve estar encerrado às nove horas da noite. Se aprovado, o parecer segue para o Senado, que é quem decidirá sobre o impeachment. E uma última informação, Thaís: a Advocacia Geral da União deve ingressar com uma ação no STF. Para barrar a votação do impeachment. Obrigada, Zumara. Bom trabalho. E é possível que a gente se encontre não na próxima quinta, mas sim já na próxima segunda-feira. Bom trabalho para você. Com né? certeza.